E aí, galera, tudo bom com vocês? Hoje eu vim mostrar pra vocês como que eu cuido do meu cabelo em casa. Quer assistir? Vem comigo! Então, gente, ó, tá vendo? Meu cabelo tá bem sujo, bem oleoso. Deixei ele ficar bem sujo. Mentira, eu que tava com preguiça mesmo de lavar. E aí, hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Como que eu cuido do meu cabelo em casa, diariamente mesmo. Geralmente eu lavo meu cabelo de 2 a 3 vezes na semana, depende muito do tempo. Quando tá frio, assim, dá até pra relevar e deixar pra lavar uma vez só por semana. Mas o meu cabelo é bem oleoso na raiz e seco nas pontas. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu faço passo a passo pra cuidar do meu cabelinho em casa mesmo, tá bom? Primeiro passo é lavar o meu cabelo com shampoo no chuveiro. Eu tô usando esse OX, tô adorando ele. Eu nunca tinha usado e aí eu comprei lá no Guanabara na promoção e eu tô amando. Ele é maravilhoso, ele deixa meu cabelo super brilhoso e ele é uma textura bem gelzinho, sabe? Ele é cristalizado, muito cheiroso. E ele lava super bem. De primeira, eu já sinto que meu cabelo tá super lavado. Não preciso passar 2 vezes. E ele é um tubo gigantão, assim, ó. Tá vendo? Nutrição intensa, tá vendo? Eu gosto muito dele. Então, agora vamos pro chuveiro lavar o cabelinho com shampoo. Pronto, gente. Lavei meu cabelo somente com shampoo na raiz. Não reparei nessas espinhas que estavam aqui, porque você sabe como é que é, né? Então. Gente, geralmente sim, eu faço hidratação todas as vezes que eu lavo o meu cabelo. Eu vou intercalando entre hidratação e nutrição e vou mudando as máscaras de hidratações que eu uso. Eu tenho muitas, algumas no caso. Eu uso muito essas daqui, que estão aqui. Mas a que eu vou usar hoje. Essa daqui, peraí. A que eu vou usar hoje é iogurte grego. E aí, cabelo tá todo embaraçado, claro, só lavei com shampoo. Aí eu venho penteando das pontas pra raiz. Nunca penteia da raiz primeiro, tá, gente? Porque essa parte, o cabelo tá muito embolado. Pronto, agora já desembaracei o cabelo. E vamos com a hidratação. Nunca pegue a hidratação com a mão. Minhas coisas de fazer hidratação, tá tudo lá embaixo. Porque eu nunca gravo, porque eu nunca faço, lavo meu cabelo no chuveiro, sempre lavo no tanque. Que eu acho melhor, porque meu cabelo é muito grande e eu prefiro sempre lavar meu cabelo com água fria. Então, geralmente eu faço tudo no tanque mesmo, entendeu? Agora vamos lá passar a hidratação no cabelinho. E agora eu deixo agir de acordo com o que a máscara manda. Essa máscara de hidratação fala para ficar 10 minutinhos. Então, eu vou esperar os 10 minutinhos e depois eu volto para mostrar vocês. Pronto, gente, agora eu lavei o cabelo, tirei a máscara de hidratação no tanque, porque eu já tinha acabado de tomar banho, né? E finalizei com condicionador nas pontas e agora eu vou usar esse defrisante do poderoso carvão, ou você pode aplicar assim na mão e passar no cabelo, ou você pode vir aplicando direto no cabelo assim. Ele é spray e ele é maravilhoso. Como eu não gosto de passar creme para pentear o cabelo, como o cabelo fica bem embolado quando lava no tanque, ele é maravilhoso, que desembaraça super rápido. Pronto, gente, agora já pintei meu cabelo todinho e agora é só esperar ele secar. O que que eu faço para ele secar mais rápido? Simplesmente sento na frente do ventilador e espero meu cabelo secar com ar
gelado. Não, nunca seco meu cabelo com secador. Ou eu espero secar naturalmente mesmo. E quando eu quero que seque mais rápido, eu sento na frente do ventilador e seco, tipo, em 10 minutos. Prontinho, gente. Já tô com o cabelo 90% seco. E agora eu uso esse óleo da Elseve. Passo só nas pontas. E é isso, gente. Esse é meu uso diário com meu cabelo. Quando eu não preciso ficar retocando ruivo. É assim que eu cuido do meu cabelo. É assim que eu lavo, que eu hidrato. Faço tudo dentro de casa mesmo, sozinha. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o meu like aqui embaixo, de comentar o que você achou e de se inscrever no meu canal. Ativa o sininho para você receber todas as notificações dos meus próximos vídeos, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!